acho que para a gente conseguir recuperar, para a gente conseguir dar o devido valor que o Tietê precisa, a gente precisa atuar em integração. E isso envolve o DAE, isso envolve a Sabesp, a Secretaria, a CETESB, todos os municípios também, os entes envolvidos, para a gente conseguir fazer o que é um desafio, que é de fato despoluir, revitalizar e dar mesmo o protagonismo, o valor que esse rio, que é tão bonito, que a gente está vendo aqui, merece. É por isso que o nome Integra Tietê, ele é simbólico, além de trazer todo esse significado.